que é a procrastinação. A vida tem os seus altos e baixos, chamam-se agachamento. Nos dias bons, treina. Nos dias menos bons, treina ainda mais. Dizem que o dinheiro não compra felicidade, mas compra aulas de crossfit. Uma hora de treino corresponde a 7% do teu dia. Arranja tempo, não desculpas. Coloca as desculpas nas costas e agacha. Quando não obtens resultados imediatos, pensa nisto. São precisos 6 meses para construir um Rolls Royce, mas apenas 13 horas para terminar um Toyota. Nunca digas que o céu é o limite quando há pegadas na lua. No pain, no gain. Shut up, Trey! Train like a beast, look like a beauty. Nunca fica mais fácil. Tu é que ficas mais forte. Que toda a inveja se transforma em massa muscular. O corpo de verão é conquistado nas outras estações. É melhor que penses nas pernas do que na consciência. 30, caralho! Os teus amigos chamam-te menina. Puxa ferro e come proteína. Aguenta as dores. Aprecia os ganhos. Cansado, dorido, ofegante. Continua o treino, está a comer bem. Eu ou estou no ginásio ou a caminho do ginásio. Ou então a pensar no ginásio. Eu uso roupa preta enquanto treino, porque é o funeral da minha gordura. Enquanto os fracos adiam o alarme 10 minutos e voltam para a sonolândia, os vencedores levantam-se e trabalham. Quem diz que o tempo passa rápido nunca fica um minuto em posição de prancha. Cai 7 vezes. Levanta-te 8. A motivação não dura sempre. Bom, nem o efeito do banho. Por isso recomenda-se diariamente. O sucesso não começa no ginásio, mas na tua mente. Daqui a um ano, tu vais desejar ter começado hoje. O exercício não muda só o teu corpo. Muda a tua mente, a tua atitude, o teu humor. O exercício é o teu melhor seguro de saúde. O treino é a tua melhor terapia. Dorida hoje, forte amanhã. Eu não paro quando termino o treino. Eu paro quando termina o treino. Thank you.
Thank you.
E ao escolar é... Thank you.
mudança é desconfortável, mas necessário. Eu perdi-me a ver depois do sol, só para descobrir que eu sou o sol. Tu não tens de ser o sol para as pessoas que não apreciam a tua luz. Morre com memórias, não com sonhos. Hoje há nuvens de arrependimento. Amanhã choverá a felicidade. Nem todos os puzzles são para tu resolveres. O silêncio não é vazio. É cheio de significado. As tuas imperfeições tornam-te único, especial. O que tem de ser teu, às tuas mãos irá parar. Ser paciente. Mantenha o coração quente, independentemente de quão frios sejam para ti. Algumas pessoas morrem aos 25, mas só são enterradas aos 75. Move-te em silêncio. Fala só no momento de dizer checkmate. Tal como a lua, nós atravessamos diferentes fases. Por vezes, tens de te sentir vazia, para depois voltares a ser cheia. Faz de ti mesmo uma prioridade. Em primeiro lugar, estás tu. Em segundo, estás tu. Depois, em terceiro, tu. Em quarto, quinto e sexto, tu. Só depois começas a preocupar-te com os outros. Às vezes não é ego, é amor próprio. Não limites os teus desafios. Desafia os teus limites. Uma longa viagem começa com um único passo. Quando se fecha uma porta, abre-se uma janela. Não precisas de ser perfeito, só precisas de começar. Procura o progresso em vez da perfeição. Quem quer colher rosas deve suportar os espinhos. As realizações de hoje eram as impossibilidades de ontem. Não tenhas medo de ir devagar. Tem medo de não ir. Se a vida te der limões...
Thank you.